Vai buscar Dalila. Vai buscar Dalila. Ali, ó, que dá pra me ver no espelho. Oh! Chegamos em casa! Vai buscar Dalila. Vamos lá. Vai buscar Dalila, ligeiro. Vai buscar Dalila. Essa Dalila já tá quase assim. Peraí. Tá me vendo no espelho também. Chega pra cá. Vamos. Olha pra cá. Ligeiro. Ligeiro. Que, oh. Segura as perucas. Vamos lá, Ivete não, Ivete sem os galos. Anda. Ivete sem os galos, bora lá. Que, oh.